Queria falar algumas breves palavras. Nós temos que chamar a atenção aqui e relembrar alguns fatos que vão ter uma importância descomunal, decisiva, na vida de todas as pessoas que estão aqui hoje e, de um modo geral, na vida de todas as pessoas do mundo. E a farra especulativa em Wall Street acabou. A gente viu o estouro da bolha imobiliária, dos tubarões financeiros de Wall Street, e isso daqui vai ter uma enorme influência na vida de todo mundo. Aconteceram lutas extraordinárias, não apenas no Brasil. Nós vimos aí os estudantes da USP dando exemplo na ocupação da reitoria durante 51 dias. E todo mundo que conhece o Brasil sabe o que significa a mobilização desses estudantes. A última vez que isso aconteceu, que foi em 1977, foi o estopim das maiores mobilizações que esse país já viu. A gente poderia passar a noite inteira falando do que aconteceu, relembrando do que aconteceu e, numa certa medida, daquilo que está acontecendo nesse momento. Por exemplo, no final do ano, nós fomos presenteados com uma crise enorme no Paquistão, um país que é muito longe daqui, mas que é um dos pilares de sustentação do imperialismo mundial que oprime o Brasil e a América Latina. Nesse momento no Paquistão, existe uma forte mobilização revolucionária. Eu acho que nós, enquanto Partido Revolucionário, nós temos que desejar ao povo do Paquistão que bate abaixo a ditadura do senhor Pervez Musharraf, amigo do George Bush, e coloque o Paquistão a serviço da luta do povo das nacionalidades oprimidas do mundo inteiro. Que o Paquistão venha em auxílio dos trabalhadores do Afeganistão que estão lutando contra o imperialismo, que venha em auxílio dos trabalhadores do Iraque, que estão numa luta de 6 anos contra a ocupação imperialista. Mas há um tema, companheiros, que eu queria chamar a atenção especial nessa passagem do ano, porque ele é muito próximo de nós. E aqui eu queria destacar uma coincidência. Nós convidamos, eu quero considerar como convidados, a banda, o grupo musical Raízes de América, para tocar no Réveillon do PCO. Nós convidamos o grupo muito antes de tudo aquilo de importante que está acontecendo na América Latina começar a se acontecer. Então aqui é uma coincidência, né? Marx e Engels diziam que existe um acaso que revela as tendências importantes da situação. Eu estou querendo me referir, companheiros, ao que está acontecendo na Bolívia. Nessa passagem do ano, o nosso coração está com o povo da Bolívia, com os trabalhadores bolivianos, com os cocaleiros bolivianos, com os camponeses bolivianos, cujo país está ameaçado de destruição pelo imperialismo mundial e pelo imperialismo norte-americano. Na Bolívia, nesse momento, existem 2 governos. A direita fascista boliviana está ameaçando destruir o país. Nós ouvimos aqui um show espetacular que eu tenho certeza tocou o coração de todo mundo, e esse show, ele fala das lutas dos países latino-americanos. Cada uma das músicas, queria chamar a atenção dos companheiros, que a gente ouviu aqui, diz respeito a um momento histórico, a uma luta importante de povos latino-americanos. Nesse momento, a América Latina está de novo no turbilhão da luta política e social. E o centro dessa luta é a Bolívia. Nesse momento, na Bolívia, joga-se o destino da nação e a unidade do povo boliviano. Um povo que tem a maior tradição de luta. Um povo onde se desenvolveu a grande saga heróica, revolucionária dos mineiros bolivianos, de Potosí, de Pulacaio, do departamento de Oruro, os mineiros que foram os maiores combatentes da luta de classe latino-americana nos anos 50, 60 e nos anos 70. E esse país está ameaçado de destruição porque ele tem um governo de esquerda, porque a população se levantou, porque a população colocou para fora um presidente que era chamado pela própria população de El Gringo, um capacho do imperialismo norte-americano. Agora a direita fascista quer dividir, destruir o país. Nesse momento, nessa passagem do ano, já com uma preparação para o ano de 2009, 2008, nós queremos colocar as nossas emoções, o nosso coração, ao lado da nação boliviana, levantar um brinde pela manutenção da unidade boliviana, pela unidade do povo boliviano, esse povo martirizado, lutador, combativo, revolucionário. Eu gostaria que a gente levantasse um brinde ao povo da Bolívia. Viva o povo boliviano! Viva o povo boliviano!